Nenhum Rock in Rio vai ser mais bonito que o Rock in Rio de 1985. Eu tinha 1 ano de idade naquela época, mas assisti os vídeos depois. E o Queen tocando Love of My Life foi algo que me inspirou a vida inteira. É uma palhinha para vocês. You remember when this is blown over and everything's all by the way. When I grow older, I will be there at your side to remind you how I still love you. I'm still. Claro que naquela época tinha doideira, tinha jovem dinâmico, tinha loucura também. Só que hoje eu não me empolgo mais com Rock in Rio. Saiu a notícia que a mulher foi de fralda assistir o show do Drake, né? Para não se mijar ali nos cantos, ia ficar na grade espremida e foi de fralda para cagar e mijar ali mesmo. Essas doideiras aí sempre tiveram e tudo mais. Mas eu não aguento mais nem criticar essa lacração, essa doideira desses moleques. São os jovens dinâmicos no Rock in Rio. Vai ser noia! Na chuva! De capa! Eu já nem sei mais quem são esses artistas que estão lá. Ellie Goulding, não conheço. Baby Rexha, que é Baby Rexha? Que diabo é um Baby Rexha? Que diabo é isso, tá ligado? Não sei mais de nada, essa é a verdade. Eu não sei mais de nada mesmo. Você vê que mesmo nas igrejas aí, o rock crente, o Rock in Rio crente também tá comendo solto. Tem coisa boa, eu vi lá o line-up e tem Nickelback, tem Iron Maiden, tem Scorpions, Halloween, mas e passar por aquele monte de jovens dinâmicos, a lacração e tudo mais? Não, cara, não. Nunca pensei na minha vida que fosse concordar com um pagodeiro. Eu gosto de pagode, parceiro. Essa do Arlindo Costa, Arlindo Pilares, Tião, Clarion, Zeca Pagodinho. Cara, essa porra aí, ó. Essa porra é pra filha da puta. Eu fiquei até 3 horas da manhã. Não é porra de Deus não, irmão. Entendeu? Não consegue nem se comunicar com ninguém. Rock in Rio é isso daí. Não tem muito o que falar também. Recomendo que vocês assistam o vídeo que eu coloquei ontem aqui no canal. Isso sim é realmente muito importante. E clique no primeiro link na descrição e me siga lá no Spotify, tá bom? Grande abraço para vocês, um excelente dia. E se você for no Rock in Rio, cuidado, hein? Cuidado, que a lacração está em todos os cantos.